Na linha A é pedido para calcular o limite da função que aqui aparece quando o x tende para zero. Ora, não tem sentido calcular este limite porque, como podes observar aqui, o domínio da função, por causa da raiz de x menos 1, obriga a que seja x menos 1 maior ou igual a zero, e isto implica x maior ou igual a 1. Portanto, no nosso referencial, só por causa desta raiz, sem olhar para outros aspectos que este domínio envolve, o nosso x tem que ser maior ou igual a 1. E, portanto, não tem sentido calcular o limite da função quando x tende para zero, uma vez que, quando x tende para zero, nós estamos a avaliar o comportamento da função para valores em torno deste ponto e a função não está definida aí.